Minasan, konnichiwa, irashaimase, para quem caiu de paraquedas no meu canal da Japinha Colorida, eu sou a Biti desu, gengen, yoroshiku onegai shimasu, sejam muito bem-vindos. Kyou mo anata no kokoro ni chiru mapu, que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida, mais um vídeo, aproveita, faz um comentário, dá um like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora comigo! Fim! Colágeno Caseiro de Coco com Aloe Vera. Junbi shimashou né? Let's go! 200 ml de leite de coco, 2 envelopes de gelatina incolor, sem sabor. Dissolva conforme instruções da embalagem. Gel fresco de aloe vera retirado da planta do meu jardim. Extraia o gel da folha de aloe vera, lavando bem para remover a seiva amarela. Misture tudo no bol, despeje a mistura em uma travessa de vidro, leve à geladeira até firmar completamente, corte em pedaços e aproveite. Ficou o visual super delicado. Benefícios: hidratação intensa da pele, antioxidante natural, fortalecimento de unhas, cabelos e articulações, potencial regenerador de tecidos. Simplesmente brilhante, doce medicinal natural, forma muito gentil de cuidar da saúde de dentro para fora, beleza natural e fortalecimento. Yupi! Reforçando o canal da Japinha Colorida. Gente, por favorzinho, é muito importante, dá um trabalhão e a gente não ter reconhecimento é tão triste. Se vocês puderem dar uma moralzinha, curtidas básicas, não custa nada, né? Obrigado! Marimashou, Cassanja, Tanja, Kenpo. Beijo de luz, bye bye, até o próximo vídeo. Uhul!